tá descansando, né? Plena. A cara de felicidade desse cachorro, meu Deus. O Bob tá super feliz. Ele adora. A cara do Tobinho. Por ele ficaria o dia inteiro aqui. Ele tá nem aí. Com calor, sem calor. Tá calor, né, meu Tobinho? Vamos? Vamos lá, Tobinho? Vamos? Vamos, Tominha. Você que não esquece nada, hein? Deixa eu pegar dois de cada pão agora, deixa eu ver. Ele vai pra mim já. É daquelas maritaca. Cachorro adora, gente. Se tem uma coisa que os cachorros adoram é sair pra passear. Uhum. Eu também acho que todos os cachorros devem gostar de sair com eles. Ainda mais pra lugar com natureza. Cheio de formigueiro, né? Muito cachorro. Muito preguiçoso esse cachorro. Por eles ficam a tarde inteira andando. Ui! Eles adoraram
Ela é assim mesmo. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de se inscreverem no canal, deixarem um like, para estarem ajudando o canal a crescer, para a gente estar trazendo mais conteúdo para vocês. Beleza? Vamos embora? Vamos embora, turminha! Vamos embora, turminha! Vamos, Belinha!